acampar é legal, Soninha? Dependendo do que você entende por legal, né? Se você imaginar uma suíte nupcial no hotel 5 estrelas, isso daqui é péssimo, né, Bela? Não, Soninha, a proposta aqui é outra. E você me prometeu. Eu sei, amor, eu sei que eu prometi acampar com você. Mas agora que eu tô aqui, eu continuo sem entender por que é que você gosta tanto disso. Dormir feito uma crisálida no chão duro realmente era tudo o que eu precisava no domingo. Ai, bicho, bicho, odeio bicho. Calma, calma, Soninha. Não é nada, pensa, ar puro. Paisagem, fogueira. Encare isso como uma maneira da gente se reconectar com a natureza. Não, eu sei, amor, eu sei que isso é importante pra você. Mas é que eu fico um pouco aflita longe de uma tomada, sabe? E agora, a melhor parte do acampamento! Tchan, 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 tchan! Oba, quer dizer que tem uma boa parte nisso tudo, a gente vai embora, é isso? Não. Histórias de assombrações, mortos-vivos, encarnações... Credo, Abelardo! Você quer o quê? Me matar de susto? Você sabe como eu sou impressionável? Que mania é essa sua de me assustar? Tá bom, desisto, Soninha, desisto. Ó, você não se esforça nem um pouquinho assim pra aprender a gostar das coisas que eu gosto. Oi, Abe, desculpa, amor. Que tal a gente assar marshmallows na fogueira, que nem fazem nos filmes americanos? Marshmallow. Olha, amor, que essa coisa de acampamento pode ser legal, viu? É, mas da próxima vez a gente podia acampar de verdade lá fora de casa, né? Segunda etapa, no jardim, que tal? É, pode. Aliás, esse seu papel de mal-humorada tá ótimo. Quem é mal-humorada aqui? Que papel de mal-humorada do que você tá falando, Abelardo? Escuta, desliga esse grilinho que esse cri-cri já tá me irritando. Isso, põe uma musiquinha romântica. Ah, agora sim, amor.